Tudo bem com vocês? Bom, o nosso tema de hoje é um tema maravilhoso, eu vou falar para vocês, tá? É uma pessoa está gostando de você. Eu vou revelar para você as letras iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá bom? Você só tem que trazer a energia dessa pessoa para cá e mais nada, tá bom? Compartilhe nosso vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho para que você receba notificação todas as vezes que um vídeo novo estiver no ar, tá bom? Muita novidade chegando no canal. Fica ligado ou ligada para você não perder nada, ok? Quero lembrar vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Uma pessoa está gostando de você, eu vou revelar o nome, a letra inicial do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Então, quero também lembrar vocês que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá? Principalmente na área amorosa. Opção 1 é o cristal azul, opção 2 é o cristal rosa. Opção 3 é o cristal dourado, tá? A energia da mesa é da ciganinha. Então, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da ciganinha nos seus caminhos. Peça a ciganinha que traga para você amor, prosperidade. E você vai ver o milagre acontecendo, porque os guias são maravilhosos. Basta você acreditar. Primeira opção do cristal azul, para quem escolheu o cristal azul. Essa pessoa está gostando de você, eu vou revelar para você as letras iniciais do nome dessa pessoa, do sobrenome ou do apelido e o que que essa pessoa deseja com você, tá? Traz para cá a sua energia. Iniciamos aqui com 2 de ouros, pessoal. 2 de ouros fala que essa pessoa é uma pessoa que sim está gostando de você e quer criar possibilidade, tá? Para vocês viverem uma relação sólida. Essa pessoa quer sim arriscar ficar com você para ver se você é uma pessoa legal, para ver se vocês combinam. Essa pessoa te admira bastante. Algumas pessoas aqui já tiveram algum relacionamento com essa pessoa, outras pessoas estão conhecendo agora, tá? Mas fato é que essa pessoa está encantado ou encantada com você. E sim, essa pessoa vai criar possibilidade para vocês irem se conhecendo, tá? Vai agir com flexibilidade, vai se permitir se envolver com você. Algumas de vocês já têm algum tipo de amizade com essa pessoa, tá? E essa amizade é falado aqui que vai fluir sim para um relacionamento. E para você que já teve alguma coisa com essa pessoa continua gostando de você e vai querer sim uma segunda chance, uma oportunidade de vivenciar um relacionamento com você. Por quê? 10 de copas fala de relacionamento. O 10 fala de final feliz no amor. Fala que essa pessoa aqui te vê de uma forma aonde seria muito bom ter um envolvimento com você. Então essa pessoa está vibrando uma energia de prosperidade amorosa, de realização amorosa e abundância amorosa. Essa pessoa aqui, algumas de vocês aí já teve alguma coisa e é um reencontro. Outras pessoas é um reencontro de uma amizade antiga, adapte a sua situação. Mas fato é que essa pessoa está sim gostando de você e vai aproveitar a oportunidade para ficar com você. Vem felicidade na sua vida amorosa, você está entrando num período de sorte. Um ciclo novo iniciando na sua vida, onde as emoções vão estar muito no alto, tá? Eu vejo você vibrando coisas boas, você mudou a sua personalidade. Você tá ligado aqui que o mestre Babu fala todo dia para você, tá? O que você deve fazer? Vibrar positivo, tá, gente? Ah, muita gente deve estar estranhando. Vou utilizar de novo, tá? O meu nome, Mestre Babu, que eu sempre utilizei lá atrás, tá? Na época lá da minha graduação, das outras coisas.
E agora eu vou voltar, tá bom, pessoal? Então agora é Mestre Babu para vocês, tá? Mestre, porque tem todo um significado e vocês vão entender na hora correta. Essa pessoa sim vai ficar com você. Eu vejo sua vida tendo abundância ao lado desse ser humano aí, tá? Para você que está conhecendo uma pessoa, a tendência é deslanchar. A tendência é que você se envolva totalmente com esse ser humano. Oito de Paus fala que essa pessoa tem sim uma paixão por você, gosta de você, tem atração sexual. Haverá movimentação, tá, da parte dessa pessoa para que vocês possam ter uma oportunidade. Essa pessoa vibra um desejo muito forte por você e também tem uma convicção muito forte, tá, que vocês podem dar certo. O Sete de Espadas fala que essa pessoa está planejando já alguma coisa referente a você. Na verdade, esse ser humano só está aguardando um sinal da sua parte para poder agir. Mas sim, essa pessoa vai querer esse envolvimento, gente. A energia aqui tá maravilhosa para que vocês possam sim ficar juntos, tá? E aqui sai que você também vai gostar bastante. É uma pessoa para algumas situações, tá? Você já deve ter brigado ou discutido com essa pessoa, se afastaram, mas agora haverá essa reconciliação. Reconciliação, gente, pode ser de amizade, pode ser de um amor do passado. Reconciliação pode ser várias coisas. Reconciliação é você voltar a falar com uma pessoa que você parou ou que você tinha brigado, e isso é uma reconciliação também. E pode ser também uma reconciliação para você que já ficou com essa pessoa, entendeu? Mas fato é que vocês vão ter sim um encontro íntimo. Eu vejo você se permitindo se envolver, porque você também deseja essa pessoa e vem satisfação, vem realização. Vem aí momentos de desejo, de felicidade e harmonia com essa pessoa. É uma pessoa boa, é uma pessoa que está encantado com você ou encantada e vai demonstrar para você que está totalmente diferente da pessoa que você conheceu. Por isso que essa pessoa vibra muito essa energia de envolvimento com você. E essa pessoa realmente está gostando de você. A carta Seis de Paus no final, uma carta maravilhosa, que fala de desejo realizado, fala de caminhos abertos, fala que a pessoa está no caminho correto para alcançar o seu coraçãozinho. Até porque você, meu amigo ou minha amiga que está vendo esse vídeo, não quer mais ficar só. Se você que está vendo essa opção, você quer uma reconciliação, essa pessoa está gostando de você novamente, está gostando da sua iniciativa. Está te vigiando e vai querer sim esse envolvimento com você. Para você que é uma reconciliação. Mas para a maioria das energias aqui é alguém novo ou nova que está gostando de você e pensa em ter esse envolvimento com você. Você vibra uma boa energia para esse ser humano e essa pessoa está encantada ou encantada com você. Essa pessoa aqui te vê de uma forma super diferente, tá? Essa pessoa aqui vê você com desejo sexual, vê você como uma pessoa feliz, vê a sua essência. Essa pessoa gosta de ver o seu jeito, gosta da maneira que você se veste. Essa pessoa te observa demais. E alguma de vocês, essa pessoa até gosta da forma que você fala, tá? Você encanta essa pessoa com o seu jeito, e isso é legal, tá bom? Vamos ver aqui as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa? Vem pra cá que eu vou te falar. Lembrando, é uma leitura generalizada, intuitiva, tá? Então você adapta a sua situação, ok? Vamos lá, Mestre Babu aqui falando com vocês e vai revelar para vocês agora as letras iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido. Vamos ver aqui o nome, sobrenome ou apelido dessa pessoa. Primeira letra do nome, sobrenome do apelido. Letra H. Segunda letra, letra U. Terceira letra, letra G. Quarta letra, letra K. Quinta letra, a letra A. E a sexta letra, a letra F. Do nome, sobrenome, vou tirar 7, que vem a intuição para tirar 7. Do nome, sobrenome do apelido. E a letra B. Então, essas são as letras do nome, do sobrenome ou do apelido.
da pessoa que está gostando de você, tá? Essa pessoa vibra uma energia boa por você, vibra uma vontade de estar com você. Se não combinou as letras com a sua situação, não tem problema nenhum. Não quer dizer que a tiragem não seja para você, mas você também pode ver qualquer outra opção. E não se esqueça, energia da mesa é da ciganinha. Coloque 3 vezes o número 7 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia da espiritualidade na sua vida. Coloque aí dicas de tema que você quer que fale no canal, que a gente possa fazer tiragem em cima, desde que sirva para todo mundo. Da última vez que eu pedi isso, a menina botou: meu marido vai voltar. Isso não é tema, pastor. Isso aqui é uma consulta. Vamos lá, gente. Participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está aqui. Em breve vai ser o site, tá? mestrebabu.com.br. Semana que vem já está pronto. O WhatsApp está aí na tela. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, ok? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo pelo WhatsApp. No mesmo dia a resposta. O único canal que faz isso, tá? E temos também os trabalhos espirituais, tá? São trabalhos feitos de uma forma séria que várias pessoas já tiveram seus resultados aí. Gratidão a todos vocês. Vamos agora para você que escolheu o cristal da cor rosa, energia da mesa da ciganinha. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar nos comentários, tá? Essa pessoa está gostando de você. Vou revelar para você as letras iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa e o que ele ou ela deseja com você. Já compartilhou esse vídeo? Quem mais compartilhar o vídeo, eu vou sortear aleatoriamente aqui a pessoa que mais compartilhar, as 2 pessoas, eu vou dar 5 respostas, tá? Toda semana sai para mim o um relatório. Eu vou falar no ar o nome da pessoa, ok? Bom, vamos lá. Para você que escolheu o cristal da cor rosa. Você que escolheu o cristal da cor rosa, começamos com 5 de ouros. 5 de ouros fala que essa pessoa que está gostando de você é uma pessoa que está passando por um momento de tristeza, por um momento aonde está carente, aonde não está bem. Muitos de vocês é uma pessoa que você já teve relacionamento, tá? Vou falar primeiro para quem já teve relacionamento. É uma pessoa que você se afastou, vocês terminaram aí. Pode ter sido apenas um ficar ou pode ter sido uma coisa mais séria. Mas sim, você já teve alguma coisa com essa pessoa gosta de você ainda, não está bem longe de você, não vive uma boa situação, mas ainda gosta de você e está sentindo a sua falta. O 9 de paus fala que essa pessoa aqui ainda acredita que você que está vendo esse vídeo aí também tem sentimentos por ele ou por ela ainda, tá? E essa pessoa vai criar algum tipo de possibilidade para vocês conversarem. Essa pessoa não consegue seguir a vida dele ou dela adiante porque fica olhando para o passado, fica lembrando de você. Essa pessoa tem sentimentos reais por você e esse ser humano aqui acredita que está no caminho correto para tentar apaziguar algum tipo de problema que vocês tiveram para que vocês possam ter mais uma oportunidade. Então, essa pessoa que vibra hoje uma energia de resolver algum obstáculo que esteja afastando vocês. Esse ser humano, sim, gosta de você. Por gostar de você, está estudando uma forma de uma reaproximação aí. Não perdeu a esperança, vai se dedicar a superar esses obstáculos para poder se reaproximar de você. Aonde esse ser humano vai buscar um equilíbrio emocional. Por quê? Porque essa pessoa precisa entender que quando você está no relacionamento, ambos têm que abrir mão de alguma coisa para poder ficar juntos, tá? Um relacionamento não é só momentos bons, tem momentos de turbulência. Por isso tem que ter maturidade para poder passar pelos problemas, tá? E fato é que esse ser humano vai te procurar de uma forma diferente, querendo conversar, te dando razão para determinadas situações. E isso vai mexer demais com você, porque você vai entender que essa pessoa está diferente. Isso vai sim mexer com você de uma forma positiva.
aonde vai eliminar algum tipo de dúvida que você tem referente a essa pessoa, e aí vocês vão ter momentos favoráveis, tá? Eu vejo aqui vocês viveram momentos favoráveis, aonde a insegurança passa e o objetivo dele ou dela se concretizando. O objetivo é ficar com você, aí ter mais uma oportunidade. Aí vem a estabilidade para você com essa pessoa. Eu vejo aqui essa pessoa parando de falar com alguém que estava atrapalhando o relacionamento de vocês e desejando reiniciar alguma coisa com você com estabilidade, com amor e com verdade. Falo para você, esse ser humano aqui vai agir com rapidez, porque tem muito medo de te perder e se arrepende de alguma coisa que aconteceu desagradável entre vocês. Para você que não teve nada com essa pessoa, é alguém que você conhece ou que você está conhecendo, ou que você nem sabe quem é. Essa pessoa está gostando de você sim. Essa pessoa teve um término com alguém recentemente. Vê em você uma oportunidade de investir para poder criar a possibilidade de melhorar o lado amoroso. Essa pessoa não quer mais ficar só. Essa pessoa acredita que pode sim conquistar você, até porque você chama a atenção dessa pessoa. Essa pessoa te deseja, essa pessoa vibra uma energia de te convidar para sair. Essa pessoa quer ter a sua amizade para dessa amizade tentar dar um passo maior, entendeu? Ou seja, essa pessoa fica te olhando, fica te desejando. Quando você passa, essa pessoa fica encantada, né? Ou encantada para algumas situações. Mas sim, essa pessoa não quer ficar só nisso e veja essa pessoa investindo para que possa ter o objetivo alcançado, que é ter uma aproximação com você. E isso não vai demorar para acontecer, tá, gente? O Sete de Espadas fala que essa pessoa aqui é uma pessoa que pretende recompensar você à medida que você for dando liberdade, for entrando, né, naquele jogo de sedução, naquele jogo permitido, né, aonde se você facilitar, essa pessoa vai querer esse envolvimento e vai se arriscar. O Nove de Ouros fala que momentos favoráveis vêm para você, essa pessoa, você vai gostar desse ser humano também. E essa pessoa tem como objetivo essa aproximação, esse envolvimento com você. Essa pessoa é uma pessoa reservada, uma pessoa que vive muito no mundo dele, no mundo dela, não quer saber realmente de ninguém. É uma pessoa que evita briga, evita confusão. É uma pessoa, como fala aqui no Rio de Janeiro, de boa, né? Uma pessoa que não gosta de fazer cobrança e também não gosta de ser cobrado, mas é uma pessoa honesta e vejo sim essa pessoa chamando muito a sua atenção. Uma pessoa equilibrada financeiramente, ou uma pessoa que corre atrás, uma pessoa que realmente consegue seus objetivos com mais facilidade. E falo que essa pessoa vai querer se iniciar alguma coisa com você, aonde vai te trazer uma oportunidade de realização, de desejo, de completude. Essa pessoa vem com uma energia de ficar com você, de te conhecer melhor, e dependendo da situação, muitos de vocês vão ter um relacionamento sério com essa pessoa. É uma pessoa boa, uma pessoa bondosa, uma pessoa agradável de estar perto, e é uma pessoa honesta e verdadeira, tá? E vejo sim vocês iniciando um relacionamento aonde essa pessoa vai demonstrar para você o seu real valor. Aqui eu falo o seguinte, presta bem atenção. Essa pessoa vai tirar você de uma energia negativa. Muitos de vocês estão vendo esse vídeo não estão com energia muito boa, ou não dão sorte no amor, ou não estão acreditando mais no amor. E essa pessoa vem demonstrar para você que o amor existe, que existe sempre um dia melhor que o outro, e essa pessoa vem trazendo um equilíbrio para os seus caminhos. Energia da mesa da cigania. Coloque três vezes o número 7 e a palavra ativar. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like. Quem mais compartilhar esse vídeo vai ganhar 5 perguntas, tá? Toda semana sai um relatório para mim onde eu consigo saber quem mais compartilhou. Cristal da cor rosa. Vamos ver aqui as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando, se as letras não combinarem, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? São muitas pessoas, é normal não combinar também, né, pessoal?
Primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. A letra I. Segunda letra, a letra P. Terceira letra, a letra Q. Quarta letra, a letra O. Quinta letra, a letra E. Sexta letra, a letra J. E a sétima letra, a letra M. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa, ok? Que gostoso, hein? Ó, se não combinou com a sua energia, participe da promoção, aonde eu, Mestre Babu, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo, a resposta é dada no mesmo dia de 9 horas às 18 horas. Escreva 3 vezes o número 7 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia da ciganinha na sua vida e receba prosperidade, amor e felicidade. Eu sou o Mestre Babu. Uma pessoa está gostando de você. Vou revelar para você o nome dessa pessoa. Vou revelar as iniciais do nome, sobrenome e do apelido, tá bom? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like. Quem mais compartilhar o vídeo e for inscrito no canal, vai ganhar 5 perguntas, tá? Toda semana sai um relatório para mim, onde toda segunda-feira eu consigo ver quem mais compartilhou os vídeos, tá? Então vamos lá? Para você que escolheu o cristal dourado, uma pessoa está gostando de você, eu vou revelar o nome, o sobrenome ou o apelido dessa pessoa. Traz para cá a sua energia. Quem está gostando do canal, coloque nos comentários aí, por favor. Quero mandar um beijo pessoal de Portugal, pessoal da França, Inglaterra, o pessoal do México, Congo, Angola, pessoal da Angola participando. Pessoal também da Suécia. E pessoal da Suíça, Bárbara, aquele beijo. Babi. Pessoal, vamos lá. Começamos aqui o cristal amarelo com oito de ouros. Oito, vou ler primeiro para quem está afastado de alguém que gosta, hein? O oito de ouros fala o seguinte: essa pessoa, tá, gosta de você e quer um recomeço para você que está afastado dessa pessoa. Vai demorar mais um pouquinho, mas essa pessoa e você vão ter momentos de colheitas. Vocês vão ter momentos onde vão se entender. Essa pessoa está gostando mais ainda de você. Eu vejo essa pessoa hoje entendendo que tem como vocês terem uma reconciliação. Veja essa pessoa se esforçando para isso. Hoje essa pessoa já tem no subconsciente essa vontade bem forte e sabe que pode alcançar esse objetivo tão sonhado, se ele ou ela fizer escolhas certas, ser uma pessoa mais honesta e demonstrar aí sentimentos. E tendo isso em vista, esse ser humano pretende sim te mandar mensagem, pretende ter um começo criativo. O que é um começo criativo? Se a pessoa tem a pretensão de fazer as coisas diferentes para que possa te conquistar, para que possa demonstrar para você que hoje está mudado ou mudada. Isso vai fazer com que essa pessoa possa agir, te mandando algum tipo de notícia, algum tipo de comunicado, aonde isso vai trazer alegrias para você nos próximos dias, tá? O seis de ouros fala que essa pessoa aqui é uma pessoa que não demonstrava sentimentos, mas hoje esse ser humano aqui vai começar a demonstrar, porque essa pessoa entendeu que tem sentimentos por você e acredita que você também tem. Sentimento que eu falo é de amor, de paixão, é de gostar. A atração física sempre existiu, tá? O desejo sexual sempre existiu, nunca acabou. Só que hoje essa pessoa tem a consciência que não é só isso, tá? Vai tentar uma comunicação com você, aonde vai te chamar para sair, vai ter um convite. Essa pessoa vai abrir para você que deseja ter você novamente e que gostaria de ter, tá, uma oportunidade para vocês se reaproximarem. E isso, gente, não demora. O que demora para vocês ficarem juntos realmente como um casal. Mas esse convite, essas coisas não demora a acontecer. Por quê? Essa pessoa vai agir aos poucos para não dar problema, não vai pular a etapa. Essa pessoa vai agir devagar para que vocês possam sim se acertar e não ficar nesse vai e vem, entendeu?
Bom, esse ser humano entende que tem que fazer uma reparação a você, tem que agir de uma forma onde possa sim demonstrar para você que ele ou ela tem um certo arrependimento de ter se afastado de você. O Três de Copas, desculpa, o Três de Paus fala para gente de desejo, de renovação. Fala para gente que os pensamentos desse ser humano estão em você. Se a pessoa tem um desejo por você, tem um carinho, entende que a hora é a melhor para poder sentar e conversar com você e demonstrar realmente o que ele ou ela quer com você, de uma forma honesta. E esse ser humano entende que vocês combinam perfeitamente. Eu vejo que essa pessoa que sente que vocês são amigos ideais e entende que vocês, por ter essa amizade, esse companheirismo, essa ligação tão forte, essa pessoa acredita muito que vocês podem e vão conseguir reverter qualquer situação negativa que possa estar afastando vocês. O Oito de Copas fala que quando essa pessoa se afastou de você, se afastou pela mente, se afastou sentindo amor, desejo, vontade de estar com você, mas agiu com cabeça virada, agiu sem pensar. E agora esse ser humano deseja renovação. Aí vão vir nos comentários: mas já tem 4 anos, então não é para você, Chu. Faz uma tiragem para ver o que está acontecendo. Às vezes já era até para a pessoa que você quer ter voltado, mas não voltou porque você é negativo ou negativa. Muita gente vibra negatividade, entendeu? Mas essa pessoa aqui deseja sim voltar para você e deseja demonstrar para você felicidade e amor. Para quem não tinha nada com essa pessoa, é alguém que você está conhecendo ou alguém que você não conhece, tá? Falo para você, essa pessoa que está gostando de você, vocês frequentam algum lugar em comum. Essa pessoa às vezes te vê e essa pessoa acredita muito que está no caminho certo, tá? Para poder te conquistar. Essa pessoa fica te olhando, fica te desejando, fica perguntando pelos outros por você. É uma pessoa mais nova que você, na idade ou no pensamento. Só que essa pessoa fica te vigiando, fica querendo saber onde você está, o que você está fazendo. E essa pessoa vai trazer boas notícias para você. E muitos de vocês vão receber até uma declaração. Esse ser humano vai chegar até você e vai falar alguma coisa, tá? Falo para você. É uma pessoa que vai agir por desejo. Vai agir também querendo te seduzir, ou o seu poder de sedução já mexe com essa pessoa. Eu vejo uma movimentação favorável para que isso aconteça com rapidez, e vejo também prosperidade nessa relação. E sim, essa pessoa vai te fazer um convite, tá? Movida pelo desejo, essa pessoa vai te fazer um convite inesperado. Você vai até se espantar, mas vai gostar bastante. Por quê? É um convite que vai te trazer leveza, vai te trazer momentos bons, vai te trazer alegria. E você está precisando disso. Eu vejo amigos em comum ou algum amigo ou alguma amiga seu, sua, te ajudando, tá? Ou essa pessoa falando com alguém para falar com você. Mas sim, haverá movimentação favorável. Essa pessoa vai demonstrar para você o que sente. Vai agir, vai conduzir essa situação de uma maneira suave, para não te assustar. E vejo sim você estando em envolvimento com estabilidade, um sucesso, uma renovação. Essa pessoa vai passar a conversar com você, vai te dar um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, vai puxar conversas com você, tá? Para poder agir, para poder se envolver com você. Se você estava conhecendo alguém, essa pessoa vai voltar, vocês vão voltar a conversar. Se você não conhece essa pessoa vai se apresentar para você, vai demonstrar o que sente, tá? Por quê? Porque essa pessoa quer ter felicidade e você encanta demais essa pessoa. E muitos de vocês vão deixar o passado para trás depois que conhecer essa pessoa ou depois que se envolver com esse ser humano, sua vida vai começar a andar de uma forma digna, de uma forma melhor. Eu vejo uma grande melhora na sua vida depois que você se envolver com esse ser humano. Energia da mesa da Cigania. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da Cigania na sua vida. Eu sou o Mestre Babu.
Bom, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Quem mais compartilhar esse vídeo, toda segunda-feira eu vou ver no relatório e vou dar cinco perguntas para a pessoa que mais compartilhar, tá bom? Cristal da cor amarela, vamos descobrir as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Letra D. A letra V. A letra Y. A letra L, a letra X, a letra W e a letra N. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? Que está gostando de você, que vai querer se envolver ou que vai voltar para sua vida. Participe das nossas promoções, aonde o Mestre Babu responde cinco perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, a resposta é dada no mesmo dia. De 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Beijo no coração de todos, eu desejo muita luz para todo mundo.